Mara Maravilha! Maravilha! Legal! Que bonito que tá o programa hoje, hein? Tá um capricho só, como diz os mineiros. Muitos amigos, estamos em casa, estamos em família. Pois é, agora nós temos o Café Gospel, porque em casa, aquele cheirinho de café assim, no ambiente... É o que a esposa do Beno tá falando assim, né? Quem cuida de casa sabe como é gostoso a gente ter a mesa assim, com as pessoas queridas, familiares, amigos. E hoje o nosso Café Gospel nós temos aqui a Leonor, a Adriana Marques, o Bispo Jerônimo, representando o jornal A Folha Universal. Tem ali o Marcelo, a família Nascimento toda. Marcelo Nascimento, o outro Marcelo, hello, Marcelinho Carioca, o nosso querido. O nosso programa tá que tá, avisa pra todo mundo aí, pega o telefone e fala, olha, liga aí, porque tá tudo diferente, tudo maravilha. Tem o Cris Duran, obrigada, viu, Cris Duran? Seja muito bem-vindo. Jota Neto, Elon, olha aqui o grupo Cat Singers, tô vendo gente nova no Cat Singers. Vamos bater um papo legal, mas por favor, cafezinho, suquinho. Hoje, inclusive, viu, Erlon? Olha só, hoje, inclusive, você vai participar como vencedor, né? Você é o vencedor do Gospel Games. Vamos conferir daqui a pouquinho. E aí, Marlon? Segura, Cristão. Cadê o cafezinho? Cadê meu cafezinho? Dá um cafezinho do jeito que eu gosto. Sabe como é que eu gosto, né, Fernando? Fernando falou, ai, não fala comigo, que eu tenho vergonha. Fique à vontade, nós estamos na casa da família brasileira, em casa, tá? Puxa a cadeira, senta no chão, beleza. Olha aqui o cafezinho, como eu gosto, sem açúcar, sem adoçante, sem nada. Servido? E eu vou continuar tomando meu cafezinho, por favor, Leonor. O palco é seu. Aqui, Leonor, que maravilha! Trabalho, disco de ouro, mais de 100 mil cópias já. Graças a Deus, para a honra e glória do Senhor Jesus. Eu estou muito feliz por isso, é muito importante para mim, é sinal de que muitas almas estão sendo alcançadas através desse trabalho, né? E eu devo isso a Deus, a misericórdia de Deus na nossa vida, graças a Deus, fico muito feliz. E praticamente toda vez que você canta, você louva, você chora, né, Léo? Que a gente sente a presença de Deus, não tem como. É interessante, a letra... Isso, eu ia comentar, do Beno. Meu produtor, compositor, amigo, né, Beno? É verdade. É verdade, é verdade. Eu sou que recebo primeiro, porque eu estou no estúdio, então quando ela está gravando a gente já sente aquela presença. Você que recebe primeiro, isso mesmo, Beno. Não, é interessante, a letra dessa canção fala que o Espírito Santo, ele é a minha respiração, né? E como é que você pode viver sem respirar? Não dá. Então a gente não consegue viver sem o Espírito Santo. É muito importante, é a frase mais bonita que eu acho dessa canção. Isso mesmo, você peça logo o seu CD da Leonor, o novo, peça a coleção inteira, 0300 789 4700. Eu já tenho o meu, você precisa, você merece ter o seu também. 0300 789 4700. Obrigada, viu, Léo? Obrigada. A gente conversa mais. Então, Elon, eu tô aqui pro seu lado, viu, Elon? Tô puxando assim pro seu lado, sabe por quê? Porque eu tenho uma surpresa pra você. Isso é muito especial. Olha ali, ó, o que a gente preparou pra você. Nós estávamos lá na nossa chacrinha, passando a maior dificuldade. Aí tu começou a orar para Deus abençoar. Aí tu me convidava, vamos para São Paulo, vamos lá para te conhecer, aproveita a oportunidade. Eu disse, não, São Paulo, não quero saber de São Paulo. São Paulo é a última cidade que eu quero conhecer. Aí, de repente, tu me liga e disse assim, vem, larga tudo, larga a tua faculdade, que a gente vai morar em São Paulo. Como a esposa tem que acompanhar o esposo, né? Vamos lá, Deus está chamando. Aí a gente veio, fez todos os móveis que tinha que fazer. Aí o teu sonho era gravar o CD. Erlon, a gente quer falar que te amamos muito, que tu é um esposo maravilhoso, um pai maravilhoso, né? Assim, ai, que coisa mais linda! E que tu continue sempre sendo assim, que Jesus sempre te abençoe cada vez mais, para te ser esse ganhador de almas que tu és. Que Deus te abençoe. Papai, te amo. Ei, vem cá, Elon. Vem cá, vem cantar pra gente com essa voz linda que você tem. No Café Gospel. Qual que é seu? É fácil, né, mano? Sendo restaurado pelo Senhor a cada dia. Tá no Vasco? Vasco da Gama, peguei 2 jogos, mas vou estar estreando novamente daqui a uns 15, 20 dias. Ah, então daqui a pouco a gente conversa mais, né? Todo mundo quer o Marcelinho. O Flamengo quer, o Corinthians, o meu Palmeiras, o Bahia, o Vitória, o Grêmio, todo mundo quer. Queridão, abençoado. Ô Jota, vem cá, Jota, você viu quem tá aqui? O Mauro Mota. Mauro Mota, o grande produtor do Roberto Carlos, do Fábio Júnior, da Elba, já trabalhou aí, trabalha com muita gente, tá aí prestigiando a gente. Eu tive o prazer de almoçar com ele no sítio dele, muito bonito, né? Onde ele mostrou pra mim canções maravilhosas, né? Muita coisa bonita, Mauro Mota. Seja bem-vindo no nosso meio, tá, Mauro? Deus abençoe. Amém. Tá, olha, você tá muito bem acompanhado aí, a família Nascimento, Rose Nascimento, Marcelo Nascimento, tá bom? E aqui o Cris Duran. Especial. Cadê a esposa? Tá aí? Então tá bom. Vem, Jota. Jota, cadê você? Quem quer ouvir o Jota Neto? Hã? Quem quer ouvir? Obrigado, Costa Azul, pelo convite. Obrigado. Obrigado, Jota. Vamos lá. Chorão. Ah, para com isso. Hoje tem surpresa pra todo mundo aqui, hein? É o Café Gospel. Por favor, pode entrar. Ele merece. Olha aqui um troféu para você. Esse é um site onde tem espaço para a música secular também, todos os gêneros, e a música gospel que vem se destacando. O momento agora é da música gospel e você recebe esse troféu como um dos melhores de 2003. Receba. Obrigado. Jota Neto, eu sou o Marcos Binha, editor do site Universo Musical, e a equipe do site escolheu o seu disco como o melhor disco ao vivo do Gospel de 2003. E eu queria falar brevemente, eu lido com música já há muitos anos, inclusive música secular, e poucas vezes eu vi um disco tão bonito quanto o seu. Muito obrigado. Recomendo a todos. Mário, eu quero agradecer, né, a esse troféu. Obrigado, obrigado por tudo isso. Obrigado a vocês, obrigado a todos vocês, obrigado ao meu Deus. E obrigado à força que eu tenho de todos os amigos, né? De todos os amigos. Aqui só tem gente maravilhosa, que eu sei que tem gente aqui. Pode pegar que ele é seu. Pode pegar que ele é seu. Que a gente ora um pelo outro, não é verdade? Você é um campeão. Mais Jota Neto no nosso Café Gospel. Enquanto o mundo corre pra lugar nenhum, viver aqui na terra é lugar comum. Tolo do homem que pensa que Deus não lhe quer bem. Sábado com Gospel Line é maravilha. O nosso Gospel Café, Café Gospel Line. Olha, eu estou aqui sem tua mão pra mim. bem? Vocês acreditam que me colocaram para cantar essa música em inglês? É, e eu só sei falar good morning, ó, gente, bichinho. Ah. Pois é, tive que cantar em inglês o Perfect Love. Feliz meu coração. Pode subir. Já não importa, não importa não. O que passou, passou, então vem. Ó, você pode ligar também no 0300 789 4700 e pedir o meu CD, o meu DVD das crianças, por favor, tá? Mas eu quero falar agora dessa revista, que eu sou leitora assídua, que essa revista pro público feminino é o que há. Aqui você tem vários temas, aqui fala de esporte, assim, os exercícios para a gente manter a forma, culinária, saúde, turismo, a Ester. É a revista Ester. Eu estou com a Verônica. Tudo maravilha, Verônica? Um beijo, obrigada pela sua presença. É um grande prazer estar aqui no seu programa e principalmente, né, representando a nossa querida revista Ester, né? Uhum. Que vai fazer 3 anos agora no próximo mês, no mês de junho. E por isso nosso diretor-geral, bispo Natal Furucho, ele concedeu mais 16 páginas para a gente falar da história da nossa revista. Um abraço para o bispo Natal. Eu também já fui capa da Ester, a Eliana, a Adriana Lessa, a Isis Regina, quem mais? A Leonor, a Gisele Nascimento. Muitos artistas famosos, cantoras, né? Muita gente boa, né? E principalmente, né, evangélicos, né? É, e não também, né? Exatamente. Agora, né, essa capa em particular, que tá muito linda, é a ex-Miss Brasil 2002, né? Obrigada também, bispo Jerônimo, representando a Folha Universal. O jornal que mais cresce no país, já com a tiragem de mais de 1 milhão de exemplares. Ô Mara, eu que gostaria de agradecer, e o Gospel Line foi muito feliz em colocar você à frente desse programa. Obrigada. Tá aí essa maravilha, esse sucesso todo. É um prazer estar aqui. Um abraço pro senhor, um beijo pra sua esposa linda. Agora, Leonor, você pensa que tu ia escapar de nós? A gente tá aí também aprontando com todo mundo hoje. Você viu o que a gente aprontou aí, né? Com o Erlon. Agora, você é uma camaleoa, você vive mudando de visual. Olha só quem fala, né? Mandar um beijo pra sua filha, né? É, um beijinho, Juliana, um beijo pra Valéria, todo o povo aí de Brasília. Ô, Ju, olha como a mamãe gosta de mudar o visual, ó. Antigamente como tava. Nesse lugar de adoração, o Espírito Santo vai. Uau, quanto tempo faz isso aí, você lembra? Quanto tempo? Tem esse momento, uns 3, 4 anos. Tá mais magrinha agora, mas tava linda também. Agora tá melhor. Tá bom ser mais magra. O cabelo tava vermelho, né? Eu gosto ruiva, eu sou de ruiva. Legal. E o próximo visual, já tá pensando na mudança? Ainda não. Cada capa é uma cara, né? Uhum, mas você tá linda na capa atual também. E tô aqui com Marcelinho Carioca, com Cris Duran. E aí, Marcelinho, mas me conta, você teve um tempo fora, foi difícil lá fora? Foi bastante, Mara, mas você sabe que o Senhor, Ele é com a gente onde a gente for. Uhum. Então, realmente foi um tempo de deserto, de dificuldade, mas é no deserto que acontecem as maiores vitórias. Porque no deserto é que Deus te aprova, é que Ele te prepara, Ele não te reprova. Então foi um momento muito íntimo com o Senhor. E eu queria deixar só um detalhe aqui, que lá o regime, a ditadura, ela é muito forte. Eles que criam as leis, então quem manda são eles. Lá, hein? Lá na Arábia Saudita, no Oriente Médio. Existe uma presunção, um orgulho muito forte. Eles mesmos falam, né? Com todo respeito ao povo árabe, né? Que o povo não tem nada a ver, me trataram super bem e eu amo bastante. Mas eles falaram, olha, o dinheiro está aqui, o petróleo está aqui, então o mundo tem que se voltar para cá. E você está com um trabalho social, não é isso? Tô dia 12 de julho, eu tô fazendo o cerimonial de lançamento do IMARCO, Instituto Marcelinho Carioca, área do terceiro setor, área de responsabilidade social, sem fins lucrativos. É para gerar emprego, abençoar pessoas, famílias. Bacana. Olha, Marcelinho, A gente ama você, né? O Brasil inteiro. A gente acompanha as suas lutas. Eu já falei isso para você e é verdade. Você é muito querido pela gente, principalmente por Deus. Você é muito amado, tá? Agora presta atenção nesse VT aí, ó. O menino Marcelo Pereira Surcinho, o filho do seu Adilson, da dona Sueli, o nosso Marcelinho Carioca, chegou ao Madureira Esporte Clube em outubro de 79 com a responsabilidade de ajudar na manutenção da família. Marcelinho ascendeu dos juniores direto para o profissional do Flamengo com 16 anos, sendo lançado pelo técnico da seleção brasileira, Tele Santana. E olha que esse garoto fez sucesso, muito sucesso, uma fase de sucesso e muitos títulos e de muitas esperanças também com o nascimento do seu filho Lucas. De 1997 a 98, Marcelinho foi contratado pelo Valência da Espanha na metade de 97. E hoje, o nosso pé de anjo Marcelinho Carioca veste a camisa do Vasco. Eu vou falar. Olha lá. Ele não tira o chapéu para o Fernando Collor. Por quê? Por quê? Gente, queria que eu tirasse. Vocês tiram? Eu quero saber por quê. Por quê? Ele enganou todo o povo brasileiro, fez toda aquela armação na calada da noite, mexeu no seu bolso também. O meu? Eu não tinha nenhum. Fiquei, continuei sem nenhum. Isso aí, nosso Marcelinho Carioca. Continue assim, botando sorriso na torcida brasileira. Valeu, Marcelinho! Marcelinho, parabéns ao Vasco por ter o Marcelinho, o nosso Marcelinho. E quando você faz assim, ó, o que que passa assim no seu coração, na sua cabeça? Toda honra e toda glória é dada. Grande eu sou, que colocou esse talento, esse potencial na gente, em todos que servem ao Senhor. Ao Senhor Jesus. Obrigada. Obrigada. E olha, eu vou pedir em homenagem ao Marcelinho, em homenagem também ao Cris Duran, que daqui a pouco a gente vai estar batendo um papo, tá? Tem surpresa pra você também, tá? Fica tranquilo, relax. Marcelo Nascimento com música inédita do disco novo da Line Records. Marcelo, hein, Rosita? Marcelo é meu irmão caçula, né? Apesar que parece ser mais nova do que eu, com certeza. Mas é uma benção. A minha família é toda abençoada por Deus, graças a Deus. Você também. Você é uma maravilha na nossa vida. Vamos aprontar com ele agora? Vamos lá, vamos. E aí? Passa aí a bola. Tudo bom? Tudo ótimo. Merveilleux, formidable. Eu sei que você fala um pouco de francês, hein, Marcos? Je suis. Oui. Tu vas bien? Oui. Hein? Oui. Merci beaucoup. Isso. Você pode ir com... Também é só isso que eu sei falar, tá? E aí, você ama o Brasil e o Brasil te ama também. Você já é de coração brasileiro, né, Cris? Pois sim, agora mais ainda, porque, bom, casei com uma brasileira, Poliane, que é uma maravilhosa esposa, que graças a Deus ela me ajuda muito nesse novo ministério, de nova vida, porque bom, chegou também num momento muito importante na minha vida e agora, pois, servindo o reino de Deus. E quando ele fala, você vê o amor, né? O primeiro amor, o olho brilha. E ele falou assim, olha, não quero falar do meu disco. Eu quero falar do amor que eu estou vivendo com Deus agora. Isso é maravilhoso. Isso não é religião. Isso não é religião. Isso é um encontro com Deus. Agora, sabe, ô Cris, eu me lembro assim, você nas revistas aí, do secular, e você já namorou com muita gente famosa aqui também. E agora, a sua vida, a gente vê que você, sabe, com toda humildade, simplicidade, mudou tudo. Com certeza. É uma coisa que as pessoas não entendem, pessoas às vezes que não tiveram esse encontro com Jesus, aí você sabe, Mara, as pessoas nos veem, puxa, mas como é possível, eles tinham uma vida assim, ou eles tinham uma vida assim, agora mesmo aconteceu assim. Só é possível, com esse toque de Jesus Cristo, não é a religião que transforma, Nenhuma religião transforma, mas é o toque do Espírito Santo que faz que nós sejamos transformados. E o que eu falo para as pessoas hoje em dia, isso é o verdadeiro testemunho e os frutos que nós temos que deixar, que tem que nos acompanhar, senão sem frutos, efetivamente, pois nada vale. Olha, isso mesmo. Tem um amigo seu, um amigo, pensa num amigo, lógico, primeiro Jesus, mas um amigo que quer falar uma coisinha para você. Faz ideia de quem é? Uau, um amigo? Ah. Bom, confere aí, ó, confere aí agora. Cris, você lembra aquele dia que nós fomos fazer um show e tava aquela multidão, quase 7 mil pessoas ali naquele lugar, naquele ginásio, e nós entramos e você anteriormente tinha falado comigo no hotel, Robson, vamos entrar lá no meio do povo, que eu quero caminhar no meio do pessoal e tudo. E eu até falei para você, Cris, é impossível, porque se nós começarmos a caminhar e não tivermos segurança, realmente, bastante segurança, vai ser difícil a gente caminhar. E você falou, não, Robson, vai dar, porque eu quero sentir o contato do pessoal, do público, quero tocar nas pessoas. Eu falei para você, Cris, não dá, a gente tem que ter um esquema muito forte e nós não temos aqui. Aí nós ficou resolvido de nós não fazermos. Aí você, chegamos no show, começou o show, aí você olhou para mim e falou, Robson, vamos lá. Eu falei, não dá, cara. E você falou, não, vamos lá que vai dar. Aí eu desci, fiquei na frente do palco, pedi segurança para fazer um cordão, você subiu nas minhas costas e nós fomos caminhando, você lembra? Nós demos 2 passos só e a multidão já começou a pegar você, puxou você de cima de mim, você caiu e a gente teve uma loucura para pegar você de novo e pôr lá no palco de novo para você continuar o show. E isso foi muito legal porque viu assim a vontade que você tinha de ter o contato com o pessoal, de tocar nas fãs, né? Eu quero dizer para você que você é uma pessoa muito especial, que eu amo muito, você está no meu coração, você, sua esposa, sua família, e eu louvo a Deus para estar junto com você. Um abraço, um beijo. E aí, Cris Duran? Olha, eu Robson, eu também te amo, cara, te amo demais. Ele é uma pessoa muito especial também, sabe que ele jogou como jogador de basquete nos Estados Unidos, ele jogou até contra o Michael Jordan na Olimpíada de Atlanta, e o homem também que deixou a sua vida para servir Jesus Cristo. E hoje em dia, ele trabalha, nós trabalhamos juntos, nós vivemos milagres juntos, sabe, até vou lembrar assim uma coisa fantástica que vivi com ele, em Franca, que tinha uma pessoa que era paralítica, se chamava Thelma, e aquela mulher assim não tinha nenhuma oportunidade mais de viver, e os médicos, estava com 2 médicos, estava condenada aquela mulher, e nós oramos, o Espírito Santo entrou e se levantou no momento, e foi uma coisa assim, eu vivi isso com ele, esses milagres, esses testemunhos, assim, nós não nos podemos calar, entendeu? Porque o mundo tem que conhecer esse Jesus que nós vivemos. E o maior milagre é o que ele tem feito nas nossas vidas, né? É verdade, na nossa alma, nossa salvação. É verdade, querida. Olha, Cris, te falar rapidamente uma coisa pra você. Isso que ele falou, que aonde você passa, sabe, nos corredores, quando você tem que ir embora da gravação, sabe, todo mundo, Cris Duran, esse carinho, essa manifestação de amor que o Brasil todo tem por você. E a sua característica, humildade e simplicidade, vai te colocar muito, muito mais em cima, tá bom? É assim que Deus te quer. Obrigado, é assim que Deus te quer. Fica aí à vontade. E agora, o programa tá uma delícia de café, tá ou não tá, hein, Marlon? Então vamos esquentar mais um pouquinho agora, com esse cowboy aqui especial. Segura, Cristão, agora é sua vez. Marlon! Gospel Line, preferência nacional. Quando o touro bravo me derruba, eu penso nele e nem rio. Os tombos fazem parte da viagem, ele segue comigo. Agradeço, sei que amanhã é outro dia. Elevo minhas mãos para o céu. Com ele sigo firme, vou na fé, pra ele eu tiro o meu chapéu. Ele me ensinou que a vitória só depende de nós. Só depende de nós. E a perseverança é um dom dos verdadeiros cowboys. Todo dia que eu penso nele e sei que vou chegar, que a vida só tem graça assim, e tudo que eu tiver e conquistar só depende de mim. Eu olho pra esse homem que um dia foi pregado na cruz, o amor que ele tem é transparente, feito um raio de luz, o maior cowboy que eu conheço, o homem que um dia foi pregado na cruz, o amor que ele tem é transparente, feito um raio de luz, o maior cowboy que eu conheço, pode crer, é Jesus. O maior cowboy que eu conheço, pode crer, é Jesus. O maior cowboy que eu conheço, pode crer, é Jesus. Oh, yeah! Alô! O cowboy de Cristo no Café Gospel Line. A galera gostou, hein? O nosso cowboy de Cristo, cowboy do Brasil. E olha, você tá com o seu CD solo... também pela Line, tá também com o projeto dos Cowboys do Brasil, tá que tá, hein? Eu agradeço, estou muito satisfeito em estar na Line, eu gostaria de levar para o lugar da onde eu vim, que é o mundo do rodeio, a palavra de Jesus. Ah, você já está conseguindo, foi para isso que Deus te levantou, e eu tenho um surprise para você também. Surpresa também? Surprise, por favor, amigo, pode entrar. Ah, o Edivaldo, do Cristo Rodeio Show. Do Cristo Rodeio Show, que veio trazer essa placa, esse troféu merecidamente. E esse troféu aqui é pro nosso cowboy campeão, Marlon. Obrigado. Você merece. Muito obrigado, Edivaldo. Fica valeu. Aqui no nosso café, obrigada, viu? E agora chegou a hora do Gospel Game. E no nosso Gospel Game de hoje, nós vamos trazer o campeão, ele que derrotou o Rafael, o Rafinha, o Rafael Ilha e permanece na liderança. Erlon é campeão, oba, é campeão, oba. E hoje, tá preparado? Estou preparado, mas o meu oponente não é fraco, não. Lá vem ele com essa conversa de oponente. O oponente dele de hoje, ele, olha, segura, peão, que esse cabra é bom, Donizete. Rafael usou o como é que chama aqui? Poncho. A roupa de gaúcho. Mas hoje o Ela vai colocar o chapéu, hein? Hoje o Ela vai ter que colocar o chapéu. É, né? Vai perder. Ih! Não, eu... Lá no sul, se diz assim, não tá morto, quem peleia, tia. Ah. Então vou começar logo, agora, hein? Começa o campeão. Até então, né? Vai, Elon. Deus abençoe. Bom, mas não foi ótimo, não foi assim, uma maravilha, um strike, um strike. E você vai mandar o strike agora. Obrigado. Então vamos lá. Vem cá, Elon. E 18 pro Elon. Por favor, um pouquinho de chimarrão, Donizete. Um pouquinho de chimarrão. Agora eu vou tomar um chimarrão. Não, com direito à capa, com tudo, viu? É. Barbaridade, tia. Agora eu tô me sentindo um verdadeiro gaúcho. Ah, tia. Refaz as forças aí, vitamina aí. Não terminou ainda o jogo, hein? Tá forte! Então vamos lá, vamos lá! Tô falando, viu? Esse concorrente aqui Esse concorrente botou medo agora, hein? É, né? Um chimarrãozinho para o Erlo aqui. Não vou tomar para... Só porque eu tenho sede mesmo. Strike também, Donizete! Ô, Claudinha, esposa do Donizete, vem cá, esposa do Elon, vem cá. Olha a brincadeira. É a torcida que tá me ajudando aqui. Ô, por favor, hein, por favor. Será que hoje o seu esposo sai da liderança? Ele já ganhou do Rafael Ilha. Aí, não pode? É. Não. Mas o Donizete tá liderando agora, hein? Não mole, não pode. Gaúcho não é mole. É a vez do Erlon. Vamos lá, Erlon. Vamos lá. Muito bem, e o placar está esse. Erlon, 92, ou seja, perdendo. E Donizete, 106. Última rodada decisiva. É a sua vez, Erlon. Vamos lá. Donizete, e 108. Você pode virar e a brincadeira. Vai, Donizete. Mais beijinho, Claudinha. Strike! Vem cá todo mundo. Olha aí, o novo campeão, Donizete. Vem cá, Claudinha, o maridão. Peraí que eu vou pegar um negocinho. Uma viola, uma coisa bem sertaneja. O galopé. E a semana que vem, o campeão Donizete vai desafiar Tino! É no nosso Gospel Line Games! Eu tenho o maior prazer em te oferecer, em recomendar para você o cartão evangélico. É coisa boa, é coisa séria. Se você você tem. Então liga agora. 011 3061 0099. 0 prestadora 11 3061 0099. Você não precisa comprovar renda, basta estar trabalhando. É, e não tem taxa de anuidade, não. Olha, cartão evangélico tem a bandeirinha Visa. É coisa que você merece, porque se você você tem. Ah, todo o território nacional você pode usar. Você sai sem talão de cheque, sem dinheiro e precisa resolver, tá aqui, o cartão evangélico. De repente, se você não é evangélico, você também pode ter, porque se você você tem, você é tudo de bom. Então tem que ter o cartão evangélico. Esse final de semana tem plantão especial, cartão evangélico, porque se você você tem tudo de bom, tudo de melhor. Cartão evangélico é uma maravilha. Já pegou o telefone? 0 prestadora 11 3061 0099. Você merece cartão evangélico. Maravilha! A Line Records tem as melhores opções para você presentear o seu grande amor no Dia dos Namorados. Chegou o Psicoterapia do Amor Volume 2, uma super coletânea com sucessos de Mara Maravilha, Gisele Nascimento, Catedral, Jota Neto, Gerson Cardoso e muitos outros. Terapia do Amor Volume 2. Você não vai precisar de palavras para expressar o seu sentimento. À venda nas melhores lojas ou pelo 0300 789 4700. Um lançamento Line Records, a gravadora gospel do Brasil. Aí, pessoal, um abraço pra vocês lá da Bahia, viu? É isso. Beijão, tchau. Mara Maravilha, admiro muito o seu programa. Quero mandar um grande abraço pra Urupês. Alô, Urupês, aquele abraço. Aí, Araci, tô aqui em São Paulo, hein? Esqueço de vocês, não. Um beijão. Falou? Leve o treino aí. Tchau. Oi, Mara, um beijo. Joqueira. Um grande abraço pra você, porque você é um exemplo de mulher. Washington, te amo. Espero que você esteja bem agora. Mãe, um beijo pra senhora. Não fui aí porque não consegui dinheiro. Mas eu te amo, tá? Um beijo. Fala aí, legal. Um beijo pra vocês também. E a turma aqui só no café, né? Só no café. Jota, um suquinho, tá? Mantendo a forma, tá uma delícia, tá ou não tá, Jota Neto? Ô, Jota, você já participou desse quadro, Desafinando? A próxima vítima é você. Nem quero não, você vai. Tá? Vamos lá no Desafinando. Quem tá hoje? Vamos aqui fazer esse jogo do Brasil contra a Alemanha, final da Copa do Mundo. E pelo que eu tô vendo aqui, isso aqui vai ser uma verdadeira moleza. Né? Bom, vamos fazer o seguinte. Imagens direto do Hopi Hari para você, acompanhando na Rede Record. É Brasil e Alemanha, a final da Copa do Mundo. Vamos começar com as escalações das duas seleções. Em primeiro lugar, evidentemente, a seleção brasileira. Pelo lado direito, Adriane Galisteu. Pelo meio, Raul Gil, Milton Neves e Otaviano Costa pelo lado esquerdo. Vamos aí com a escalação da seleção brasileira. A Mara. Mara Maravilha vai jogar pelo meio, vai jogar como volante, vai organizar a zaga brasileira. Eliana, faltou a Eliana. Vamos lá. A escalação da seleção brasileira. Você tá com medo? Vai! Passa a bola! Chuta! Abre a boca, Pietro! Aí! Vamos começar a grande final da Copa do Mundo! Brasil e Alemanha! Toca a bola a seleção brasileira! Otaviano Costa! Faz um passe pelo meio! Raul Gil! Oi, Raul! Aí o Brasil se fecha a seleção alemã. Brasil parte pra cima, 30 minutos do primeiro tempo. Vai, Preto. Ai. Eu nunca vi ele numa narração fazendo assim, Brasil. Para o jogo que é falta. A minha mara. A posição do Brasil. Um golaço para arrebentar o coração. Um abraço, Prieto. Muito obrigada. E aí, Marcelinho, gostou do desempenho aí do Prieto? Amei ele falando, para que foi falta. O próximo vai ser você. Não fica dando muita risada, não, viu? O próximo vítima é você. A próxima vítima é você. Vamos lá, Cat Singers. Isso, já tomaram café. Sarinha, Raquel. Mais uma vez quero agradecer a presença do Pedrinho Braconô, grande produtor musical. E canta Cat Singers! CD maravilhoso! Mais dois, mais três, mais quatro, mais todas! Vocês querem ouvir mais Cat Singers? Leva o CD, ouve toda hora sem parar. Vem cá, Beno. O Beno que compõe, gente, que produz. Esse homem é um homem de Deus. Arranja muito, escreve muito. Ele e a irmã dele é uma bênção na vida do Solange, um beijo, viu, Sô? E aí, como é que é trabalhar com essa turma, Alegre? Fala a verdade, hein? É uma maravilha. Editora e gráfica, o grande complexo de comunicação que é a Universal Produções. Tá aí, tá fazendo programa de rádio também, né? É, nós estamos agora, através da 104,5, um programa da Folha Universal, um programa totalmente jornalístico. É ao meio-dia e meio, de segunda a sexta. Legal, muito obrigada, viu, Bispo Jerônimo? Um abraço pro Bispo Natal. Obrigada, Léo, Leonor, um beijo. Muito obrigada, Adriana Marques. E aí, a Adriana já tá fazendo as músicas de criança pra mim, né? É isso mesmo, tá vindo aí daqui a pouquinho umas canções pra você, vocês curtirem com a sua Eu ouvi umas duas que o seu filho cantou pra mim. Como é o nome dele? É o Adriel, inclusive. Beijinho. Um beijinho pro Adriel, um beijinho pro Arthur. Inclusive composição dele, né, Mara? Da criançada. Isso, que eu vou lançar o meu Pequeninos volume 3 com DVD, VHS. Vamos mostrar pro Beno, né? O Beno dando um carimbo do ok, já tá gravado. É isso, Benese? Vai arrebentar, em nome de Jesus. Obrigado, Marcelo Nascimento, Rose Nascimento, Mauro Mota. Muito obrigada, campeão, querido Marcelinho Carioca. Cris Duran, especial mesmo ter você aqui. Obrigada mais uma vez à esposa do Beno, essa princesa. Jota Neto, Erlon. Vamos aprontar outra com você, viu, Gaúcho? Eu queria dizer também que agora no mês de junho, mais ou menos, está saindo um novo CD. O seu novo CD? É, já está em projeto aí. Maravilha! Quem sabe tem uma musiquinha minha, né? Marlon, muito obrigada, Cat Singer, Pedrinho Braconô, muito obrigada a todo o Brasil. Vem cá, Rose Nascimento, pra fechar com chave de diamante. Com chave de diamante. É. Obrigada, Deus abençoe, porque com Deus nós somos mais do que vencedores. Tchau! Agora, tome posse da sua vitória.